Opa, beleza? Aqui é o Diego e hoje eu não tô aqui pra jogar o Magic Arena, apesar do Magic Arena estar aparecendo aqui atrás. Hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo diferente aqui no canal, um vídeo que eu já queria fazer há algum tempo e eu achei que seria interessante esse ser o primeiro vídeo do ano. Que é um vídeo que vai ser mais uma conversa, assim, mais tipo um vlog. Eu vou falar um pouco sobre o ano que passou e um pouco sobre a minha relação com o Magic e com o canal. Então, eu agradeço muito se você assistir até o fim. Se não quiser, tudo bem. Em seguida já vai ter mais gameplay. Fique esperto para não perder. Então, eu queria começar falando sobre o ano que passou. Ele foi 2020 foi um ano terrível em vários aspectos para muitas pessoas. Eu não perdi ninguém, graças a Deus. Minha família tá bem de saúde, todo mundo conseguiu se cuidar, eu posso trabalhar e estudar de casa. É um privilégio enorme que eu tenho, que eu sou muito grato. E eu quero prestar minhas condolências para todo mundo que sofreu por causa dessa situação toda que a gente tá vivendo. E deixando de lado esses pontos negativos, que são meio negativos, 2020 foi um ano bom para mim. Foi um ano de construção. Faculdade, eu sou estudante de administração pública, sexto semestre. E eu tô participando de um projeto muito bacana, tá sendo muito construtivo para minha vida acadêmica. Então eu sou muito grato às pessoas com que eu trabalho também, essa oportunidade que eu tô tendo. E eu também tenho um trabalho formal numa outra universidade, então isso também ocupa algumas horas do dia, mas eu posso fazer isso à distância também. Sou muito grato às pessoas com que eu trabalho. E ter começado o canal foi bem num período em que estava tudo começando a ficar remoto, as atividades estavam um pouco estranhas, esse compromisso acadêmico que eu assumi foi mais pro final do ano. Então, por isso que a quantidade de vídeos diminuíram consideravelmente. A gente estava postando todo dia ou quase todo dia. Agora eu tô postando quando eu posso. E já de cara eu quero agradecer a todas as pessoas que acompanharam aquela época, que continuaram acompanhando, mesmo com a diminuição do ritmo. Sério, o canal, ele é uma coisa. Eu cresci assistindo o YouTube, né? Então, a partir ali da minha pré-adolescência, adolescência, eu consumia muito conteúdo do YouTube. Eventualmente eu comecei a consumir Magic no YouTube também. Então tem várias pessoas muito bacanas que me inspiram, que estão aqui no YouTube, que fazem conteúdo de Magic. E essa experiência está sendo muito maravilhosa, acho que essa é a palavra, muito revigorante, inspiradora mesmo, ter o contato com todo mundo que eu conhecia aqui no YouTube, ver os vídeos. Às vezes os vídeos não têm milhares de visualizações, nem centenas, mas mesmo assim é muito bacana ver essa. A recompensa de interagir com vocês, ver tipo como os vídeos estão indo, como vocês estão gostando, quando não estão gostando, enfim. Para mim é muito bacana isso. E bom, falar um pouco sobre mim. A minha relação com o Magic, ela começou muito cedo. Eu era criança, eu tinha mais ou menos uns 8 ou 9 anos quando eu fui apresentado ao Magic. Eu realmente não entendia muita coisa. Não que hoje eu entenda, mas eu comprei algumas cartas velhas do irmão mais velho de um amigo. Eram tipo 34 cartas que eu chamava de deck. Elas, algumas eram pretas, algumas eram brancas, algumas eram azuis. E eu tinha uma floresta no deck para jogar com Vorme Espinhoso. Né? Era a carta do momento. E por curiosidade, eu nunca passei ela adiante. Eu ainda tenho aqui o meu Vorme Espinhoso da oitava coleção. Vou botar ele um pouquinho mais perto aqui, não sei se vai dar pra ver. Mas ela é uma recordação muito valiosa da minha infância. Eu não pretendo passar ela nunca. E enfim, o Magic foi uma coisa que me conectava com os meus amigos. A gente tinha. Nossa, a gente era umas 10 ou 12 crianças que regularmente jogava Magic, enfim. Outros jogos de cartas também a gente chegou a jogar, como Yu-Gi-Oh! Pokémon, e era uma coisa muito totalmente oposta ao que é o Magic competitivo, por exemplo, das ranqueadas do Arena, sabe? Então, todo mundo. Depois a gente descobriu que tinha que jogar com 60 cartas, as coisas foram melhorando um pouco, mas nunca que existiu, por exemplo, metagame. Cartas como Neblina eram as mais roubadas, então a gente tinha algumas coisas bem interessantes acontecendo ali. Ok, então. Eventualmente eu cresci, tive contato com o Magic competitivo, isso foi na época do T2 de Theros, do bloco de Theros. E eu joguei esse standard, joguei com a versão bem econômica, vamos botar assim, do Mono Red e do Mono Blue Devotion depois. E, por exemplo, a Tassie e o Master of Waves são provavelmente as minhas cartas favoritas de todo o Magic. Até hoje, quando eu posso, jogo com eles, no Pioneiro, agora que saiu, tá podendo jogar com eles no modo competitivo, vai ser bem interessante. E com o tempo as coisas foram passando, eu sempre joguei muito com um amigo que gosta de deck de controle. Eventualmente a gente começou a jogar Modern,
No início do Modern eu jogava com Splinter Twin e ele jogava com Storm, versões bem econômicas também, vamos botar assim. Ao invés de Shocklands e Fatlands, a gente usava portões de Guilda Izzet. Então. Era engraçado. Então, o tempo foi passando e eu já tive momentos mais próximos e mais distantes do Magic. E os últimos 2 anos eu tive contato bem próximo, vamos botar assim. Eu joguei bastante Friday Night Magics nas lojas aqui na minha cidade. Eu joguei alguns pré-releases também. Isso é muito bacana porque nos conecta então com os nossos amigos, a gente acaba conhecendo mais pessoas. Hoje, um dos meus amigos mais próximos eu conheci por causa do Magic, então é bem bacana. E eventualmente comecei o canal no YouTube, né? Hoje a gente já tá. Eu fiz uma aposta com minha namorada pra ver quem chegava mais perto do número de inscritos no final do ano. Ela chutou 133, eu chutei 127. E essa menina absurda acertou. Então, parabéns pra ela. Esse aqui eu acho que vai ser o vídeo número 136, então já é bastante coisa. Eu acho que eu já posso me chamar de youtuber. E, bom, na minha coleção de Magic eu tenho várias cartas. Algumas delas que são para passar eu boto aqui nessa pasta. Algumas cartas que são de decks, aquele maybe board de cartas que podem jogar, eu boto nessa outra pasta aqui, um pouco diferente. Mas aqui. E ainda assim, sobram algumas cartas, umas cartas mais de bulk, assim, ou alguns decks que estão realmente desmontados e eu não pretendo montar eles tão, num momento tão próximo, tipo os decks Pauper, por exemplo. Aí eu boto numa caixinha assim. Eu tenho outra caixinha, essa caixinha aqui é de. Bem, quando eu comecei a jogar mais Magic, conheci o competitivo, que é essa caixinha de Teros. É os PF aqui. Eu tenho uma outra caixa dessas, que eu pretendo gravar um vídeo só sobre ela, eventualmente. Que tem um Cube Draft. Cube Draft é tipo um draft, só que com cartas já pré-selecionadas. Então é bem legal para reunir alguns amigos que gostam de Magic, mas não gostam de gastar dinheiro com Magic, o que é bem compreensível. E jogar com eles, eventualmente a gente. Num período normal a gente se reúne, faz um almoço, alguma coisa assim, depois passa a tarde jogando, é bem bacana. Depois tem uma caixinha só para as lands do draft. E eu tenho algumas deck boxes também, deixa eu botar mais para cá. Tem os meus decks, alguns decks modern, meus decks dinheiro, vamos deixar. Então, os meus decks hoje em dia são, no Commander eu jogo com Nekuzar, uma versão. Bem budget, assim, bem for fun mesmo, bem longe de competitivo. No meu formatos favoritos, acho que são Modern e Pioneiro. Aí, Modern, eu jogo com o Mono Green Control. Hoje em dia, ele tá com Splash Azul pra Krazis, então tá bem bacana. Eu jogo também com um GW Hate Bears, que tá montadinho, tá aqui na minha frente. Provavelmente, eu vou me ligar pra uma versão Mono White, que tá mais forte agora, eventualmente, né? Mais pra frente, assim. Até porque eu não tô com tanta pressa, a gente não tá podendo se reunir para jogar. No pioneiro eu tenho o Mono Blue Devotion, eu tenho um Sultai Hoax e um GW Encantamentos. Então são três decks bem diferentes, sim, é bem legal. Pode ver a ausência da cor vermelha aí nos meus decks, então tem algum preconceito. Apesar de que as minhas cores favoritas são nessa ordem aqui. A minha cor favorita é azul, é praticamente empatada com verde. Depois vermelho, depois a cor preta e por último a cor branca. Que é um pouco irônico, né? Porque branco aparece bastante e vermelho não, mas enfim. E para fechar, então, eu espero que esse ano de 2020 seja melhor para todo mundo, que seja um ano mais tranquilo, que a gente tenha mais calma, e eu possa continuar aqui a postar os vídeos no YouTube, que é uma coisa que eu gosto muito de fazer. E então eu desejo a todo mundo um feliz ano novo e a gente se vê por aí. Valeu!